Cê tá me dando trabalho, mas vou ter que aguentar. Cê tá pegando pesado com essa bunda de matar. Me mata, seu bumbum me mata. Me mata, seu bumbum. Salve, rapaziada, começando mais um vídeo juntamente com vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje trago mais um videozinho top aqui pro canal. Então, rapaziada, já vai metendo o dedo no like, já vai se inscrevendo no canal, ative as notificações pra vocês ficarem por dentro de tudo. Então, rapaziada, mano, tamo descendo pro encontro ali que tá tendo aqui na minha cidade. Encontro beneficente. Acabei de dar um trato nessa vira aqui, rapaziada. Acabei de dar um tratão aí, mano. Tamo trazendo aqui os equipamentos, tudo pra filmagem lá do evento. Vamos filmar tudo direitinho pra vocês. Vai ser bem top o evento. Espero que vocês curtam todas as filmagens que a gente vai fazer. Tamo descendo pra lá agora. Tô esperando um amigo meu, tô esperando o Zé da Saveiro Prata. Mostrar pra vocês como que ficou aqui, rapaziada. Acabei de dar um trato na Saveirosa. Mandei logo água na saveira aqui, né, rapaziada? Então, mano, bora descer pra lá. Tô esperando o Zé. Acabou de chegar, ó. Só bora descer pra lá, daquele modelo. Só vamos aí, ó. O encontro é mais ou menos aqui pertinho. Vou pegar um pouquinho de estrada ali, mas não tem problema nenhum. Bora lá, a saveira tá alta, tá alinhadinha, bonitinha. Então, mano, não tem problema nenhum, risco nenhum. Vamos ver como é que vai ser o evento lá. Eu tô por cima da cobertura do evento total. Então, mano, vamos lá pra representar a família Ryder. Então só vamos lá, rapaziada. Tô levando alguns adesivinhos aqui. Mas esse adesivo aqui, ó, que muito antigamente eu tinha feito, né? É, eu tenho que fazer os adesivos novos ainda também. Vou fazer os adesivos novos, pegar nos carros adesivo novo, né? Então só bora esperar aqui. Quando a gente estiver descendo pra lá, eu filmo tudo pra vocês. Eu vou filmar todo o evento. Só bora daquele modelo. Deixa seu like aí, se inscreve no canal. Tamo junto, mano. Só tão esperando o parceiro nosso, aquele golzinho vermelho, tá ligado? Agora vamos lá, ó. Rapaz, só você tá doido. Então só bora esperar ele lá. Aí, ó, frente baixa agora. Agora é o type, né? Pela pro encontro, ó. Três saveiros e dois golzinhos. Aquele modelo, rapaz. Aí, ó. Golzinho vermelho. Saveiro do Zé, golzinho de E4. Só bora descer lá, né? Rapaziada, voltei aqui com vocês porque é o seguinte, mano. Lá no encontro, a gente tava descendo lá, que nem eu mostrei ainda seu mais pra vocês. A gente tava descendo lá, tava massa e tudo mais. A gente ficou um pouquinho lá. Eu fui lá conhecer o ambiente e tal, pra ver o que, que eu podia filmar e tal, etc. Basicamente, todo mundo começou a ir embora. Então, a gente pegou todo mundo, a galera queria ir embora também, dos parceiros meus. E não pegou e desceu pra não pro seu canto, tá ligado, rapaziada? Então, eu vim aqui pra casa. E pra vocês não ficarem sem conteúdo, e porque eu também devia mostrar isso pra vocês, eu vou mostrar o som da saveira, como que ficou, quais foram as alterações. E eu fiz, já faz um tempinho já que eu fiz, faz um tempinho já que eu tô mexendo na saveira, então eu já quero mostrar pra vocês tudo que eu fiz e tudo que eu vou mexer. Beleza, rapaziada? Então, mano, começando aqui com vocês, pra quem viu nos últimos vídeos, eu coloquei mais um par de 69, um parzinho de 69, aquele spinner bem, bem aquele simplesinho mesmo. Então, rapaziada, aqui tá o outro nesse forrão aqui, mano. Eu tô... Hoje eu dei uma limpada na saveira, né, que nem eu tinha falado pra vocês, dei uma geral nela. Mas lá no encontro, quando a gente tava indo pra lá, rapaziada, lá até a gente tem que pegar um pouco de estado de chão. Então, mano, já sujou tudo de novo. Não adiantou nada, basicamente. Eu fiquei grilado. Mas tá bom. Mas tá bom, acontece, rapaziada. Só bora. Outra coisa que eu tenho pra falar pra vocês é que eu tirei isso o filme da Saveiro. Aí como ficou. Deixa eu fechar aqui o vidro pra vocês verem. Aí como ficou, rapaziada. Sem isso o filme. Tudo. Sinceramente, é uma coisa nova, é uma coisa diferente, mas eu não curti. Eu vou colocar esse filme de novo na saveira, mas eu vou colocar o G5 neutral. Vou colocar o mais top que tem, rapaziada.
Mano, tá aí basicamente a saveirinha. Vou fechar o vidro aqui pra vocês verem como ficou o insulfilme dela completinho. Aí, rapaziada, como ficou. Desse lado, lá de lá. Ficou até top, mano. Tipo assim, dá pra aparecer o somzão tudo lá dentro e tal, né? Todo o madeiramento fica top. Não fica feio, cara. Não fica feio, mas também não fica do meu gosto, entendeu? Em carro branco eu prefiro um insulfilme bem preto, rapaziada. Opinião de gosto, mano. É o seguinte, eu coloquei mais um par de 69. De resto aqui tá normal. O ventoinho ligou, hein? Aqui eu coloquei um cheirinho aqui esse tempo pra trás. Cheirinho dos melhor que tem. Aqui atrás, o porta-módulo de sempre, né? Eu não sei se eu fiz alguma alteração. A alteração que eu fiz foi colocar essa fita de LED aqui, que já tá descolando, rapaziada. Já tá descolando. Já vou mandar uma cola aqui de novo, né? Porque não dá pra ficar assim não, velho. Vou abrir desse lado aqui que vai ficar melhor pra vocês verem. Então, é o seguinte. Tá aí o porta-módulo. Tudo certinho, né, rapaziada? Tá aqui a fita de LED, que foi passada aqui por trás. Aqui o vidrão aqui clarão, né, rapaziada? E foi colocado esse detalhe aqui no acrílico, só pra quando acender o LED vai aparecer humidade prevalência. Deixa eu até abrir o vidro aqui. Quando a gente abre o vidro, rapaziada, aparece aqui de fora o detalhezinho. Tá ligado, rapaziada? Então por isso que a gente colocou esse detalhezinho. Mas esse detalhe é provisório, que a gente vai fazer um detalhe no acrílico diferenciado pra Saveiro, entendeu? Pra Saveiro e pro canal. Então eu quero fazer um negócio diferenciado. Quero fazer o seguinte: um acrílico por dentro, um acrílico vindo daqui até lá no final por cima, rapaziada. Escrito Nixon Rider aqui e a equipe aqui do lado, tá ligado, rapaziada? Fazer um negócio diferenciado, único aqui com vocês. Basicamente foi isso. Deixa eu ligar o LED aqui, tá aqui o interruptorzinho, o tic-tac. Tá aí o LEDzão, foi passado até aqui no final. Ainda eu vou arrumar toda a fiação, vou arrumar tudo, tudo direitinho. O som ainda tá provisório, que nem eu falei pra vocês. Mas olha aí, tá bem diferenciado. O bom é mostrar isso aqui à noite pra vocês, rapaziada. Mas de dia já dá pra ter uma noçãozinha. Dá pra ter uma noçãozinha de como que fica à noite. Bem massa, bem top mesmo. Tô curtindo bastante o resultado. Tá aí, ó, LEDzão aceso, LEDzão de lá. As duas potências daquele modelo. E o acrílico aqui, deixa eu abrir o vidro, o acrílico iluminando. Isso que é o massa, o acrílico fica... Então basicamente foi isso que eu fiz em relação a som no carro, né? Não fiz mais nenhuma alteração, pelo menos que eu saiba, né? Então, mano, eu vou colocar um pouco o som tocar pra vocês, pra não ficar chato, né? Então vamos lá, rapaziada, colocar um pouquinho o som pra moer pra vocês, né? Naquele modelo igual vocês gostam. Então já estrala o dedo no like aí, se inscreve no canal, ativa as notificações pra ficar sempre por dentro. Então tamo junto, rapaziada. E lembrando, a minha bateria não tá com a carga tão boa, porque ainda eu tô sem usina. Eu quero pôr usina mais pra frente. Minha bateria aqui atrás não tá com a carga tão boa. Por isso que até o LED fica até meio... Então por isso que até o som não fica 100%, entendeu? Vou colocar a usina, vou dar uma carga, vou fazer tudo direitinho o nosso projeto. Eu só tava realmente esse mês meio apertado, porque eu tava mexendo na parte mecânica do carro inteira. Eu vou mostrar pra vocês também, ó, pra vocês verem. Até eu ter uma noção, o escapamento do carro tá aqui, pra vocês terem uma noção. Então, rapaziada, no próximo vídeo eu vou falar pra vocês o que, que eu mexi em questão da revisão do carro. Se compensa ou não, quanto que eu gastei. É, pra quem tem curiosidade e pra quem tem vontade de ter uma Saveiro, isso é sempre legal e importante mostrar pra vocês. Então só bora lá, pôr esse som tocar, tamo junto. Bom, rapaziada, deixei ficar a noite aqui, esperei um tempinho bom. Só pra mostrar pra vocês como que tá a iluminação à noite, tudo certinho. Vamos ver se ficou top, né, rapaziada. No último vídeo já tinha mostrado pra vocês mais ou menos. Hoje vou pôr o som pra moer de verdade, rapaziada. Bora lá tocar algumas musiquinhas. Já tá de noite aqui, né? Ligar aqui, aí o LEDzão, como que tá, trovando azul. Olha como é que fica aqui, rapaziada. Dá até iluminado no adesivo. Fica massa demais, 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 demais. Aí por dentro, o acrílicozão aqui, ó. Só no detalhe aqui de lá de fora que vai, ele ilumina bem também. Só no detalhe mesmo, rapaziada. Então, mano, bora pro som tocar um pouquinho. Vou ligar o som aqui. De vez em quando eu vou desligar o LED, pra evitar até mesmo do LED queimar, tá ligado, rapaziada? Porque minha bateria não tá 100%. Ou eu coloco o carro pra tocar ligado, não tem problema nenhum. Então só bora lá. Da vida que eu escolhi é os malotes. Ela aplica o golpe. Insistência. Go, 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 go.
pra praia, mostrar na cada cozinha. Desce pra praia, mostrar na cada cozinha. Desce pra Não é porque é meu não, mas o som tá filé, rapaziada. Mano, não dá pra vocês terem uma noção total de como que é o som, pelo simples motivo que vídeo não dá pra ter noção, né, cara? Eu tava sentindo a pancada no peito, porque querendo ou não, quando o som tá dentro da garagem, praticamente ele duplica, né, o som. Mas, mano, tá top demais o som, vocês viram como que tá tremendo tudo. Top, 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 rapaziada. Já vou dar um jeito nessa bateria, já vou dar um jeito de comprar uns cabos melhor pra alimentação, já vou dar um jeito já de colocar uma usininha pra nós tocar parado e daquele modelo, rapaziada, cada dia mais evoluindo. Vou deixar esse vídeo por aqui, se vocês tiverem curtido, já deixe seu like, já se inscreve no canal e tamo junto, rapaz. Até o próximo vídeo, valeu, falou, tchau! I am on a whole nother level. Girl, he only fought you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds